Muito engraçado esquecer de tudo. Você não repara o que eu fiz por você. De onde tirou a sua pose? Estranho que agora eu fui te conhecer. Eu gostava quando você era simples. Não tinha vaidade, não me olhava assim. De cima pra baixo, tá pensando que é quem? Você não é